É isso aí, pessoal. Estamos aqui na hidrelétrica de Sobradinho, Bahia. Cuidado aqui, viu, mãe? São 13 horas e 6 minutos, é isso mesmo? Eu pensei que fosse mais cedo, sim. 13 horas e 6 minutos. Temos aqui essa visão aqui panorâmica, majestosa, né? E realmente onde gera, né? Onde ajuda na geração da nossa energia que usamos aqui, né? Então, realmente está sendo mais uma de nossas viagens que ficará marcada na nossa história. Coisa linda essa região. Baiano. Deixa eu frisar aqui a minha querida esposa aí, Jane, também, que é minha sogra, Adassa. Sorria, você está sendo filmada. Aqui, você está sendo filmada. Eita. Boa tarde, pessoal. Realmente é muito lindo esse local. Deixa eu ver. Uau. Olha a queda d'água aqui. Lívia! Achei lindo aqui. Fala sério, chega. Chega, dói. Chega daquele peso no coração de olhar aqui. Aquele receio. Olha só, a queda d'água ali dentro. Chega até aquele receio aí. Chega da medo, não. Eita, mano. É muito profundo. É profundo demais. Opa aí, ó. O coração chega. Eita, meu Deus. Conhecendo mais uma das nossas. Relaxa. Conhecendo mais uma de nossas. Ô Leila, o coração chegando, né? Eita. Chesfer, usina hidrelétrica de Sobradinho. Vista panorâmica linda. Aproveitando, vou filmando aqui esse fato que não deixa de ser histórico também, que nem sempre eu estarei aqui, e no momento que estou vindo, né, com amigos, parentelas, né, aproveitar para registrar, deixar nos nossos arquivos de visitas. Posso dizer extracomuns, porque não é como nós estamos aqui, estamos sempre em situações esporádicas, mas vale a pena frisar, guardar, ter como arquivo de vídeo para situações outras, poder mostrar aos amigos e a quem tiver com vontade de verificar e ver esses históricos. É um ambiente assim tão profundo que eu sou meio cismado com a altura, fico
coração meio apertando, mas valeu a pena. Valeu a pena, está valendo. Tentando mostrar o quanto que é lindo esse lugar, posso dizer assim. Só ri, essa área está sendo filmada, viu? Sogra, a senhora está sendo filmada. Não só na foto, mas está sendo filmada também. Esposa, só ri, você está sendo filmada. Oi, amor. Segura aí para mim também. Filma ele também, né? Com certeza, este é meu maridão. Certo, aqui, ó. Fazendo as poses junto com minha mãe na hidrelétrica de Sobradinho. Está se aproximando ali, ó, nossa parceira Jane Belo, Anabelle Cássio. É um prazer ter vocês conosco nesta viagem. Isso aí, maridão! Marlene! Muito bem. A viagem está legal, pessoal? Está ótima. Muito bem, eu vou finalizar esse vídeo aqui. Só uma representação de um pouco daquilo que nós estamos desfrutando aqui nessa localidade, chama de Distrito de Sobradinho, na Chesf aqui, né? Então, vamos desligando esse vídeo e veremos outras oportunidades em outros locais onde poderemos participar de atos semelhantes ou talvez melhores, não sei. Deus proverá. Tchau, pessoal. Aqui encerramos esse vídeo nesse dia 19 de abril de 2014. Às 13 horas e 15 minutos. Bye bye, pessoal. Tchau. Shalom, Elham.